Já estamos de volta com o seu programa Esporte Amazônia. Atenção Roraima, salve esporte. Vamos até lá agora falar com a repórter Larissa Dairalba, porque lá tem uma corrida que deve mobilizar cerca de 1000 pessoas contra o uso de drogas. E é para lá que vamos com ela. Repórter Larissa Dairalba, tá contigo. Salve esporte. Olá, Marco, bom dia! Salve esporte! Daqui a pouquinho eu vou conversar com a Elciane Saraiva, ela que é uma das organizadoras do evento que vai embalar o fim de semana aqui de Boa Vista. Mas antes da gente começar, eu fiquei te devendo uma resposta. Realmente o Raimundo filho não é filho do Raimundo, ele é filho do seu Raimundo e da dona Rita. Agora sim eu vou conversar com a Elciane, ela que tá aqui com um ótimo humor e vai contar pro pessoal de casa o que é essa programação maravilhosa que vai ter no domingo. Boa tarde, é uma alegria, Larissa, estar aqui com você. E nós estamos aqui para convidar você que está nos assistindo a participar da terceira corrida do Quebrando Silêncio, que vai acontecer agora, domingo, na Vila Olímpica de Boa Vista, com largada às 17h30. O Quebrando Silêncio, ele é um projeto que já existe há 14 anos, é um projeto que a Igreja Adventista do Sétimo Dia idealizou, e é um projeto que visa alertar, conscientizar, falar sobre pedofilia, sobre violência doméstica. E esse ano a nossa ênfase é mudança de rumo, diga não às drogas. E nós estamos trabalhando aí com a juventude, com as crianças e também com os adultos para que possamos utilizar essa temática esse ano da melhor forma possível. Conta um pouquinho, desculpa, Ciane, conta um pouquinho pro pessoal de casa. Já tiveram mais de 1000 adeptos a essa corrida. Se alguém assistiu, gostou da proposta que você fez, como que ele faz para participar? Então, nós já temos mais de 1.100 inscritos. Na verdade, eu tenho uma triste notícia, né? As inscrições já encerraram, mas você não pode ficar triste, né? Vá lá, participe, até porque a corrida ela é promovida pela igreja, sem fins lucrativos. E nós estamos pedindo apenas 1 quilo de alimento não perecível. Então, assim, se você está assistindo, sentiu vontade de participar, poxa, não me inscrevi, não deu tempo, não sabia, não se preocupe. Reúna sua família, seus filhos, sua esposa, pegue todo mundo, leve para a Vila Olímpica domingo a partir das 17 horas, leve 1 quilo de alimento, leve brinquedos, roupas, porque esses donativos serão levados a algumas comunidades indígenas aqui próximo de Boa Vista, e lá nós faremos uma linda festa com a comunidade para entregar as doações. Então, se você quer participar, seja feliz, venha ser feliz conosco no domingo às 17 horas. Conta então um pouquinho para o pessoal de casa, essa já é a terceira edição, como que esse evento tem crescido com o passar dos anos? Então, essa, como você falou, né, já é o terceiro ano da corrida e a gente fica muito feliz em saber que o povo tem recebido bem, né, os atletas de Boa Vista. Nós temos muitas pessoas aí que já aguardam a corrida. Nossa, mês de agosto já está quase certo ser o mês da corrida Quebrando Silêncio, né? E a gente fica muito feliz. A maioria dos atletas, as pessoas que se inscreveram, conheceram o projeto através de clubes de corredores, né? Não são da igreja, não fazem parte do hall de membros, mas mesmo assim estão lá apoiando o projeto Quebrando Silêncio, que é um projeto muito bonito, né? Eu trouxe aqui alguns materiais para mostrar para o pessoal que está nos assistindo. Nós temos a revistinha para as crianças, para a idade ali até 10 anos, uma revistinha em quadrinhos. O tema esse ano é Para as Drogas Eu Digo Não. Né? Temos a revista adolescente para o público que é mais atingido com essa problemática, né? E uma revista para os adultos. Então, assim, esse kit irão receber, os atletas irão receber lá na vila no domingo, e você também pode ter em suas mãos o kit do Quebrando Silêncio, que seria esse material que nós estamos disponibilizando. Luciane, então reforça para o pessoal de casa o seu convite para participar desse grande evento. Você é o nosso convidado, nós aguardamos você lá para que você possa trazer sua família, possa abraçar o projeto, abraçar a ênfase do ano. E nós precisamos sim alertar a nossa sociedade, a comunidade, de que nós precisamos dizer não às drogas, salvar os nossos adolescentes, as nossas crianças, desse grande problema que tem assolado a sociedade, né? Tem tomado conta, entrado nos lares através de bebidas lícitas, drogas lícitas e também ilícitas. E nós contamos com a sua participação, sua e da sua família, a sua boa vontade, para que nós possamos realizar a maior e melhor corrida
corrida do Quebrando Silêncio de todos os tempos. Obrigada, Elciane. Marco, então nós voltamos com você. Fica o convite para o pessoal de casa, que correr é uma atividade muito boa de se fazer, com uma causa linda como essa, mais ainda. Então, mesmo que não possa correr, porque as inscrições já encerraram, vão lá, vão prestigiar, vão com a família pela causa, para apoiar realmente essa grande mobilização que faz as pessoas refletirem, além de praticar um esporte. Marco, nós voltamos aí no estúdio com você. Desejamos a todos uma ótima semana. E eu tenho outra novidade. Hoje eu pego a minha faixa azul, desafio que eu lancei para Manaus. Tá de pé. Quando vocês vierem no fim do ano, a gente vai ter um rola todo mundo, equipe Roraima versus equipe Manaus. Voltamos com você. Salve esporte! Salve esporte, Larissa! Ei, parabéns, hein? Parabéns aí por essa congratulação para você. Faixa azul agora, hein? Parabéns, hein? Agora tem que fazer matéria contigo também, hein? Fazer a matéria contigo, mostrando aí você pegando essa faixa e também treinando jiu-jitsu. Parabéns, Larissa, e a toda a equipe. Obrigado pela participação mais uma vez. E bom trabalho a toda a equipe aí, tá bom? Salve esporte a todos que nos acompanham em Boa Vista, Roraima. Olha só, agora vamos à nossa primeira notícia em portalamazonia.com. Acesse aí portalamazonia.com para saber o que tem de notícia sobre esporte. E a primeira matéria vem com a seguinte informação. Recordista da seleção feminina de futebol tem raízes na Amazônia. Na sexta Olimpíada e recordista de Jogos do Brasil, Formiga mora em Belém e já ganhou até título de cidadã do Pará. Miraildes Maciel Mota, mas pode chamar de Formiga. Aos 38 anos, ela disputa a sexta Olimpíada da carreira. E foi destaque na vitória sobre a China por 3 a 0 na última quarta-feira. Nascida em Salvador, ela tem raízes na Amazônia. Formiga mora no Pará e tem grandes motivos para levar a terra nortista no coração. Na seleção, Formiga não descansa e ela sempre está fazendo história. A sexta Olimpíada da carreira é um novo recorde entre os atletas brasileiros em todos os tempos. Ademais, contra a China, ela também chegou a 151 jogos pela seleção feminina, ultrapassando Cafu, que foi 150, e se tornando a atleta com mais gols pela seleção brasileira, independente do gênero, na história. No currículo, Formiga também soma 6 participações em Copas do Mundo pela seleção. Em 2015, quebrou outro recorde ao marcar um gol aos 37 anos, 3 meses e 6 dias no Mundial. E quem disse que não podemos chamar de Formiga de paraense, hein? Bom, ela já ganhou da Assembleia Legislativa o título de cidadã do Pará. Formiga em Manaus, vamos lá. O Pará e todo o Brasil ficarão atentos aos próximos jogos de Formiga na Olimpíada. O ouro desfiado, ou o outro desafio, já é neste sábado, contra a Suécia, às 9 horas da noite. De lá, Formiga embarca com a seleção para perto de casa, Manaus. É na Arena da Amazônia que ela comanda o Brasil contra a África do Sul, às 9 horas da noite. É, no caso aí, na próxima terça-feira, 9 de agosto. Tá vendo aí? Vamos torcer, né, pelas meninas da seleção brasileira. Vamos estar aqui pertinho da gente, na Arena da Amazônia. É um pulo daqui para lá, vamos prestigiar todos torcendo aí pelo Brasil nessas Olimpíadas. Chicão, o que vamos agora? Vamos de intervalo? Vamos agora a um rápido intervalo, mas olha só. No próximo bloco, vamos falar com os militares do Exército Brasileiro. Ah, não, perdão, nós invertemos aqui a ordem por um comum acordo. No próximo bloco, vamos falar com ele, o nosso campeão tenista, Guilherme Diniz, que já está aqui no nosso Glass Studio, e após ele, também os militares do Exército Brasileiro. Você gosta de patrulha? Então vamos falar sobre uma competição internacional de patrulha. Daqui a pouco, fica com a gente, nós e o campeão Guilherme, daqui a pouco, no terceiro bloco do programa Esporte Amazônia. Fica com a gente! Não sai daí!